Cinderela, filme protagonizado por Camila Cabello, pode surpreender no Oscar 2022. Isso porque, segundo o Deadline, o filme ele tem sido muito mencionado na votação de favorito dos fãs, uma espécie de nova categoria criada aí pela Academia de Artes e Ciências Cinematográficas de Hollywood, no caso responsável pelo Oscar. De acordo com o colunista Pete Hammond, Cinderela tem dominado o Twitter e liderado essa disputa. Que coisa bizarra que pode acontecer no Oscar. O desespero por audiência fez com que a Academia criasse essa categoria, que também não é bem uma categoria propriamente dita, né? É uma espécie de momento da noite. O resultado pode ser uma menção a ir reconhecer de alguma maneira um dos piores filmes de 2021, se não o pior, tá? É impressionante como o departamento de vai dar merda não funciona com as empresas grandes. Quanto maior a empresa, o vai dar merda mais some, né? Até que ponto realmente vale essa audiência nova pro Oscar? Eu respondo essa pergunta com muita propriedade. Todo santo dia, eu tenho a chance de pegar aqui esse meu conteúdo, esse meu canal e criar algo mais popular e mais apelativo. Acredite, todo dia, sempre eu descarto pelo menos uma pauta para não apelar para alguns tipos de conteúdos que eu sei que vai trazer uma audiência grande. Só que a pergunta que eu sempre me faço é, a troco de quê? Ah, PH, mas essa audiência depois você converte para outros filmes, para os outros assuntos e tudo mais. Balela, a bolha quer cada vez mais a bolha. Um ou outro vai migrar, né? Vai querer coisas novas, vai abraçar o diferente. Mas é um processo muito mais do indivíduo e do ambiente macro do que do criador em si. Achar que a galera que sequer nunca viu um Oscar vai se tornar público porque o filme da sua cantora favorita recebeu uma menção forçada é realmente viver em um mundo, onde carruagem de abóbora se transforma em Ferrari. É o famoso só gosto de futebol na Copa. Sem falar também que esses filmes pertencem a grandes corporações que podem colocar rios de dinheiro lá, fazer uma campanha e daí aparecer no Oscar com muita firmeza, como por exemplo aí o próprio Cinderela, que no caso pertence à Amazon. É evidente que o Oscar precisa sim de filmes populares para atrair pessoas, mas daí achar que a partir de uma popularidade frígida, como se fosse um framboesa de ouro, aí não. É tiro no pé, com certeza. Para um prêmio que julga a arte, o ditado fale mal, mas fale de mim, esse não pode caber. Sabe um filme popular que me fez assistir o Oscar pela primeira vez na minha vida? Titanic. Em 1999, parece que todo mundo tava vendo o Oscar de alguma maneira por conta desse filme, assim como também aconteceu depois com O Senhor dos Anéis, né? E desde esse Oscar, o Oscar do Titanic lá em 99, eu vejo o Oscar todo ano, e eu até trabalho com isso, mas Titanic esteve lá por seus méritos, não por um pré-engajamento forçado que nada tem a ver com reconhecimento artístico. O mais bizarro é que um dos fatores que apontam a má audiência do prêmio é a sua duração. Para corrigir isso, juntaram a categoria mixagem de som e edição de som em uma só, sendo que são fluxos e profissionais bem diferentes, impacto diferente no filme, né? E aí vão pegar esse grande tempo economizado e gastar com Cinderela ou algo parecido. É paciência, né? Paciência mesmo. Independente de Cinderela vencer ou não essa disputa aleatória de hashtags, eu acho que a bobagem já foi feita. Eu lembro que só de citar Cinderela lá no podcast Cena Aberta, que o filme ia estrear e tudo mais, já foram diversas citações no Twitter do fandom da protagonista elogiando, agradecendo por a gente ter citado o filme. Então imagine aí colocar o filme aí no estrelato de uma grande premiação artística, né? E a Camila Cabello, né, que é a protagonista do filme, que diga-se de passagem, pode ser uma boa cantora, mas é uma atriz que ainda não passa da amadora, né? Nesse caso específico, só poderia chegar ao Oscar dessa maneira, então o fandom vai lá e agiliza para isso acontecer. Lembro também de uma apresentação que eu vi do Cid do Não Salvo, dizendo como que ele conseguiu pegar uma galera que segue ele para dar uma zoada em diversas premiações de voto popular. Ou seja, hoje em dia, não pensar nesse tipo de coisa é no mínimo doideira, né? Então, o que me faz refletir que quem dera eu ter o poder de comoção do Casimiro e do Cid, né? Desses grandes influenciadores que tem uma turma muito massa e muito engajada para pegar um filme brasileiro aí e fazer o Oscar citá-lo, reconhecendo-o como o filme mais popular do ano ou um dos grandes filmes aí do ano. Então fica a dica para quem tem essa influência. A solução é eles mesmos transformarem isso em piada, né? No caso, o Oscar. Eles costumam fazer isso e eu acredito que vão também fazer isso mesmo que o Cinderela não vá para a premiação. De resto, vão ter que engolir esse sapo. Só que o problema é que esse sapo aí, meu amigo,
Esse não vira príncipe.